a entrada da rodovia que vai lá para Saloá, que foi por onde a gente veio, né? Que você acompanhou. É, tem uma placa dizendo que para ir para o Sandel Park por lá, 15 quilômetros. Por Garanhuns, 67. Então veja, se a gente não tivesse pego essa estrada de terra, a gente ia ter que fazer mais aí, brincando, 53 quilômetros, não é isso? É isso, 53 quilômetros de rodovia para conseguir acessar. Aí você coloca na ponta do lápis, vale a pena, porque você vai passar muito mais tempo para conseguir fazer 53 quilômetros por aqui. E a estrada está relativamente boa. A gente não arriscou vir à noite. E vir à noite também ontem por esses 70 quilômetros também seria um pouquinho arriscado. Não valeria a pena, entendeu? Então, vamos lá. Faltam aí 3,3 quilômetros para a prefeitura de Terezinha. E bem-vindos ao município de Terezinha. Mais um aí, ó. É, vamos lá. A prefeitura fica praticamente às margens aqui da rodovia. Então a gente vai ter que dar uma diminuída aqui, porque tem uma bandeira ali de lombada eletrônica de 50 km por hora. Vamos dar aquela segurada. E agora a gente vai... Não, ele pede pra gente ir em frente. Diz que o acesso é via rodovia aqui, ó. Ali a gente já tá vendo a torre da igreja. Hoje a rodovia aqui tá muito tranquilo. Casinhas até bonitinhas assim na beira da estrada. Posto de combustível aqui, posto Terezinha. E aqui a gente já vai entrar, ó. Provavelmente deve ser onde tem essa fonte. Tem uma fonte aqui, ó. E deve ser o prédio da prefeitura, esse mesmo. Então fica aqui, ó, bem facinho, super tranquilo para a gente conseguir fazer a nossa foto da prefeitura de Terezinha. Oi? É, já aqui. Aham. Uhum. E aqui ainda foi tranquilinho, né, a gente conseguir parar. Olha ali, ó. E aqui, ó, chegamos na prefeitura de Terezinha. Para ser mais fácil, eu nem travo o baú com a chave, eu só coloco aqui os sticks, ó, porque aqui eu já posso abrir, já pego aqui o tripé, então fica muito mais fácil. Eu já deixo até o suporte de celular aqui preso nele também e deixo as pernas dele soltas. Então eu já faço aqui, ó, só abro e eu só armo o tripé ali e já tiro a foto. Prontinho, vamos lá seguir para Brejão. Essa é bem próxima, 10 minutos aqui pelo GPS, 8 km na própria rodovia PE 218. Então acredito que a gente não vai ter problema de achar essa prefeitura não. Isso é rapidinho. Beleza, liberou aqui. Vai dar, vamos lá. Oi. Ou mais uma pousada aí também, né? Seguir aqui, ó. Tem uma fiscalização eletrônica de 50 km. Loja de motopeça. Aqui aquela famosa lombada. Eita, como tem isso no interior. Tem um posto de combustível ali logo após a bandeira eletrônica. E bonito também essa região assim, essa pastagem aqui, ó. Muito legal. Eu vou segurar aqui em 50. Ah, mas o posto está fechado. Na realidade eu acredito que vai inaugurar, porque tá bem novinho. Mas por enquanto ainda não está funcionando não. Mas deve ter posto dentro de Terezinha. Ali o cemitério público. E
Bora lá. Bora rodar. Parece a entrada lá de Brendão. E vamos ver se a prefeitura também é fácil de a gente chegar. Ali, ó, bem-vindos a Brejão. Chegamos aqui, ó. Cidade bem organizadinha. Bora, Totó! Um mercadinho, um posto de combustível. Quanto é que tá o combustível aqui? Deixa eu ver se dá pra ver. Não dá, não tem. Então ali não tem a placa grande. E em frente vamos chegar na prefeitura. Material de construção. Esse quebra-mola. Eita! Seguir por aqui no centro da cidade de Brejão, a lotérica Brejo da Sorte, e a prefeitura provavelmente é aqui. Deixa eu ver, tá mandando a gente entrar aqui, ó. Entrou logo aqui, e em tese seria aqui atrás, ó. Deve ser esse prédio aqui verde com amarelo e vermelho, porque a central de saúde também aqui, ó, a prefeitura também. Esse aqui tá com essas bancas na frente. Como é que a gente faz? Eu vou tentar colocar ela logo aqui, ó. Acho que dá pra gente colocar ela aí em cima, né? É, a gente pode botar ela aqui de lado também. E tira assim, né? É. Beleza, deixa eu botar ela aqui assim. Provavelmente amanhã deve ter feira e o pessoal já tá armando os bancos que devem ser aqui nesse pátio, até porque o mercado público é aqui. Então a gente vai tirar assim, com esse ângulo aqui. Até bom porque dá uma mudada também no ângulo da foto. Então a gente vai tirar mais ou menos nesse ângulo aqui da prefeitura de Brejão. E agora melhorou. Já vou nesse tiro o casaco, porque quer dizer, o corta-vento, que agora já começou a dar uma esquentada. Mas quando a gente tá na estrada ainda é bem, bem frio. Com essa saída magnífica aqui da cidade, então vamos dar um adeus a Brejão e vamos pegar novamente aqui a PE 218, sentido Garanhuns, que não vamos nessa etapa do projeto, mas em breve você vai conferir sim Garanhuns e região aqui no Papo de Scooter. Então já iniciamos aqui subindo uma serrinha e temos aí 34 km para rodar. Vamos permanecer na PE 218 aqui por 9 km e depois a gente pega a BR 424. A gente também já trafegou várias vezes aqui nessa etapa do projeto pela 424. Vamos lá, tem que passar aquele caminhão ali no topo da colina, provavelmente a gente consegue passá-lo e ficar atrás de caminhão de vaca é uma desgraça, meu irmão. Eita, caatinga. Ficar até longe dele aqui, porque às vezes a bichinha ali gosta de fazer as necessidades e aí vai em cima de você. É isso, caminhão de galinha, velho. Nunca fique atrás de um caminhão de galinha. Que caatinga, velho. Passar logo esse negócio. Vixe Maria. Meu Deus do céu. Tem uma mulher na moto que chega até mais atrás também, porque ela já tá ligada nessa. Vamos ver se a gente passa aqui. Se tiver uma brechinha, eu vou ter que passar, porque o bicho aqui tá fedendo demais, bicho. Deixa eu ver um carro ali, ó. Já deu pra ver na curva. Passou esse carro,
Vamos tentar passar. Mais uma curva fechada ali que não dá para a gente ter visibilidade. Passa naquela próxima curva lá. Aqui ele estabilizar, a gente passa. Vamos ver agora se a gente vai ter campo de visão aqui. Não tem nada, tem uma curva bem fechada em cima. Agora nessa descida a gente consegue sim. É muito sinuoso aqui a estrada. Deixa eu dar um tempo, deixa ele ir. E aí, ficar com essa caatinga é cruel. A estradazinha aqui é muito sinuosa. O GPS está mostrando aqui que vai ter uma pequena reta. Mas muito linda a região. Ó, aquela ali, ó. Ó, que casa legal lá, ó. Vê? Tem a piscina e tal, tá vendo? Meu jovem, agora deu uma esfriada, viu? Porque na realidade tem várias nuvens aqui e começou a encobrir o sol, né? Está bem nublado, né? Eu acredito que não vai chover, não. Mas tá bem feio aqui o tempo. E com isso a temperatura caiu bastante. A gente consegue avistar a cidade de Garanhuns à nossa frente, e é muito grande. Mas a gente vai entrar ali à direita, na BR-424, em 260 metros. Então deve ser aqui. Então, ó, em frente iria para Garanhuns, que é a cidade que está à nossa frente aqui. Eu acredito que na GoPro não deu para ver, não, mas a cidade é muito grande. E a gente vai entrar aqui na BR-424, sentido aí a cidade de Lagoa do Ouro. É porque é muito município, meu camarada. Aí a 350 metros de deixar aqui a BR e pegar uma PE. Eu sempre fico apreensivo com esse tipo de coisa, porque eu já vejo barro na frente. E é isso mesmo aí, ó. 14 de barro. É. Uhum. Quando a gente tá numa BR que sai para uma PE, eu já fico apreensivo. Mas pelo tempo que o GPS está colocando aqui, não deve estar muito ruim não. Porque ele está botando 23 minutos para fazer esses 14 a 16. É, meu amigo, aqui em Pernambuco a gente está passando muito por isso aqui. Principalmente agora aqui no Agreste, tá? No sertão a gente passou, acho que isso umas duas vezes só. Mas aqui no Agreste está sendo muito comum as rodovias estaduais serem de barro. Você tá acompanhando aí comigo no trajeto. Então, é a realidade que a gente tá passando. Ah, Rafael, tem como acessar a cidade por alguma rodovia asfaltada? Sim, deve ter. Mas se você for fazer isso, a volta vai ser tão grande como ontem mesmo. A gente viu ali na placa, né? Ia ter que rodar 70 km para fazer um trajeto de 15. E é, no caso, pode ser essa coisa aqui também. Tipo, num trajeto desse de 14, a gente vai ter que dar uma volta tão grande que vai ter que fazer em torno disso. Essa aqui eu não tenho certeza de quantos quilômetros seriam, mas pelo que a gente tá pegando aqui no nosso desafio, tá sendo muito recorrente esse tipo de coisa. E é por isso que eu gosto de trazer todas essas informações para vocês, porque se você for fazer, cara,
você pode saber o que é que você vai encarar, ou se você quiser, não, só vou rodar por estrada de asfalto. Você deixa o seu desafio bem mais longo, não tem problema, pode ser também. Eu acredito que você consegue todas as cidades, né? Mas quando você pega aqui, o próprio Google já joga você com uma estrada dessa. Você tem como botar que não quer pegar a estrada sem ser pavimentada, mas como eu falei, o trajeto vai aumentar bastante. Mas vamos lá. É como eu digo, a gente tem que agradecer por estar aqui e ter a oportunidade de conhecer nosso estado maravilhoso. É muito ruim quando ele tá assim, esburacado. E essa parte aqui tá terrível, hein? Rapaz, será que vai ser todo assim? Faltam aí. Eita, ai, danou-se aqui agora. A bicha tá pulando mais do que cavalo de rodeio aqui. Ver se agora vai dar uma melhorada e a gente consegue manter uma velocidade mais estável aqui. Aqui pelo menos tá mais gente. Não, aqui não dá para desviar. Aqui já teve resquícios de ter tido asfalto. Se é algum trecho mais complicado, o pessoal colocou aí pelo menos uma capinha para, na época das chuvas, conseguir passar. Vai o quê? Vai. Não. Acho que a gente já segue de lá. É. Porque essa rodovia foi tão abandonada desse jeito? Porque tem pavimentação, mas a grande maioria agora já tá toda de barro. Cara, vem que vem arrochado aí, meu amigo. Então, ó, teve a pavimentação sim aqui, mas o barro tá predominando. Então vai passar agora aquele caminhão. Sempre mantendo aqui, tentando livrar o máximo dos buracos possíveis, mas sempre aparece algum que a gente não tem jeito e acaba caindo. Só tem que cair mais devagar, né, para não danificar nem a suspensão, nem a roda, nem o raio do pneu, nem nada disso. É, se mantiver assim, não tá tão ruim. Vamos tentar ver se a gente consegue aí transpor mais essa PE, que é a PE, deixa eu dar a indicação para vocês aqui, 203. PE-203 aqui, chegando em Lagoa do Ouro. Então realmente essa rodovia, ela foi abandonada. Por que? Eu não sei, ó. Teve asfalto sim. Vários trechos a gente pega desse jeito, ó. E aí, tome buraco, tome asfalto, tome barro, tome cascalho. É assim. Ó, e a gente já passou uns 4 a 5 bar, meu amigo. Bar não falta, então qualquer coisa a gente vai pro bar. Ali, ó, Rancho São José. Bonitinha a casa dele. Deve ser criação ali de boi ali. E a gente vai tentando achar o melhor lugar aqui, ó. Já passou o caminhão, tem um caminhão lá na frente, ó. Aqui um pouquinho pro meio do asfalto, mas
pouco trânsito e a gente vai rodando. Ó, agora praticamente o asfalto some, ó, e fica apenas barro. Estamos aí a 7 km, 7 certinho da saída dessa rodovia de barro. Só vai dar uma piorada. Aqui tem uma ponte, ó. Ó a ponte. Olha o estado da ponte. Devagar, com uma caminhonete ali vedada, mano. Eita, que ela deixa uma poeira grande. Agora vamos subir aqui essa serrinha em 6,7 km. E a gente já finaliza aí esse trajeto e já chega na prefeitura de Lagoa do Ouro. Agora o trajeto aqui, a paisagem é linda, viu? Eu diria que hoje pelo menos não tá fazendo calor, agora deu uma melhorada no frio, porque na verdade a gente tá andando mais devagar, né? Quando a gente tá na rodovia ali com a velocidade mais elevada, aí fica mais frio por causa da sensação térmica. Ó, aqui já teve até divisão de faixa. Vamos ver se ela dá uma melhorada, quem sabe? Somos brasileiros, não desistimos nunca! E agora já estamos chegando ao fim aqui da PE abandonada 203. E já estamos avistando aí a cidade de Lagoa do Ouro. Estamos a 5 minutos da prefeitura, 2 km aí. Então aqui ela tem um resquíciozinho melhor do seu asfalto. Alguns locais ainda tem até a sinalização de faixa. Mas é um absurdo você ver esse tipo de situação em 2021. No estado de Pernambuco. É lamentável. Então, vamos lá. Chegamos aqui na cidade. Vamos dar uma olhada como é esse município. Olha aí, ó. Lagoa do Ouro, fundada em 25 de março de 1962. Se hoje tá difícil de chegar assim, imagina em 62, meu jovem. O pessoal foi guerreiro. Agora você vê, ó, a cidade aqui toda asfaltadazinha. Muito organizada a entrada da cidade. E a prefeitura aparentemente também é bem fácil de a gente pegar, porque vai ser aqui no fim dessa rua. Ó, o Totó. Olha, Totó, sai da rua, Totó. Estamos aí a 900 metros. Agora tem umas quebra-molazinhas aqui bem cavernoso. Ó. O clima, como eu falei, continua frio. A gente agora que não estava com a velocidade tão alta, estava melhor. Mas na hora que a gente pega ali a rodovia que bota 100, 110, meu amigo, gela tudo. É, e aquele negócio, né? A gente também não está com roupa apropriada para o frio, porque aqui em Pernambuco você não tem o hábito de ter frio o tempo todo, né? Normalmente durante o dia é quente e à noite dá uma esfriada. Mas agora tá frio até durante o dia por conta desse clima que tá aí, ó. Essa nuvem pesada aí em cima. E 500 metros pra gente fazer a foto aqui da prefeitura.
Olha aí, bom leite. O combustível aqui tá 5,95. Casa bonita. Vende-se essa casa, casa bonita. Dá uma reformada numa casa dessa, fica legal. Um mercadinho. Provedor de internet. Provedor bonitinho. Caminhão do leite aí, deixa ele passar. A casa do bolo caseiro. Vamos fazer a volta só pra perguntar, só pra garantir. Aqui. Bom dia, amigo. O prédio da prefeitura? Prédio da prefeitura? É logo esse aqui? É esse azul, né? Ah, tá. Obrigado. Certo. Obrigado, amigão. É, só como tava. É porque o nome do prédio deve ter sido de algum vereador, assim, né? Da cidade, porque, ó. Tá lá o Palácio Vereador José Marques Torres. Então eu pensei que fosse de a câmara.